Salve, salve, rapaziada, trazendo mais vídeo aqui pra vocês. Galera, hoje eu vou trazer, galera, eu acho que quase todo mundo já sabe isso, mas eu vou relembrar os pessoal que não sabe. Como assistir anúncios, mano, assim, tá ligado? O tanto que você quiser, mano, o tanto que você quiser assistir anúncios, essas coisas assim, entendeu? Pra você ganhar dinheiro, também pra comprar caixas aí, ó, que a galera dá muito valor comprar caixas, essas coisas. Eu tava assistindo os anúncios aqui, mano, mas é porque eu tenho preguiça, galera, eu sou muito preguiçoso, tá ligado? Mas, galera, é simples, mano. Só você assistir muitos anúncios aqui, né? Tá ligado? Eu vou assistir aqui, galera, até bloquear, mano. Até bloquear, né? E assistir anúncios aqui. Pera aí, rapidão, mano. Pronto, galera. Já assisti todos os anúncios aqui, que, né, que eu pude. E, ó, vocês viram que já ganhei. Eu tô com 250, tá com 220, 230, por aí. Beleza? Simplesmente, mano, você vai apertar aqui no teu botão, né, de volta. Você vai aqui em configurações, Rapidex, ó. Aplicativos, gerenciador, aí, EG, mano, você vem aqui, ó, bora você, essa porra desse, vai, caralho, não sei pra que eu tenho um Clash Royale, cara, eu nem dou valor esse jogo, mano. Ó, você limpa os dados, beleza, limpou os dados, galera, eu vou estar voltando pro jogo fazendo tutorial, tudo certinho pra vocês verem como tá tudo certo, só pra vocês verem lá. Aí pra permitir, beleza, de boas. Galera, eu vou acelerar o vídeo aqui pra não ficar tão grande, beleza? Vou acelerar aqui, mano. Pronto, galera, quando você terminar de ter logado aqui na sua conta, de boa, loguei na minha aqui, você não entra já em loja não, mano. Você espera mais ou menos 15 a 20 segundos aqui, ó, no menu aqui, beleza? Eu faço isso sempre, mano, sempre dá certo, beleza? Eu espero uns 20 segundos aqui no menu, ó, fico de boa esperando. E, mano, é GG, cara. Dá pra ganhar muito dinheiro, mano, mais de... Se você ficar fazendo aí, você ganha no instante, mano, 1000 conta aí, rapidão, mano. Rapidão mesmo, tá ligado? Então, vamos lá, mano. Vamos esperar mais uns 5 segundos aqui. Vamos lá. Beleza, vamos lá, galera. Ó, vocês viram como já tá tudo ok, ó. Vai ser, esperar um pouco, vai carregar. Carregando, né? Tá aí, galera, ó. Assistir anúncio. Mano, isso aí você faz todo dia, cara. Vai fazendo aí, ó. Dinheiro pra você não vai faltar, mano. Você vai fazer seus open case aí, ó. Fazer tudo que você quer aí, mano, beleza?
Mas, galera, não se esquece, mano, de esperar 15 segundos, no mínimo, ali no começo, beleza? Porque isso ali é muito importante, cara, porque se você clicar direto e for logo assistir os anúncios, vai bloquear, mano, não vai, tá ligado? Não vai aparecer os anúncios. Então, galera, é isso aí, mano, espero que vocês tenham gostado. Já deixa aquele like aí pra nós, se não for inscrito, se inscreva e ativa o sininho pra ajudar o canal, beleza? Então, galera, ó, vocês viram, tá tudo disponibilizado para nós assistir, né? Ó, vendo? Beleza? Ó, deixa eu ver aqui, ó. Assistir mais anúncios. Então, galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado.